Eu tô um pouco nervosa. Você não deveria estar. A gente já discutiu isso antes, não é? Apenas relaxe, querida. Então, da última vez falamos bastante sobre o festival. Você teve um tempo incrível, certo? O que você aprendeu naquele momento? Bem, eu realmente gosto do Sr. Emílio e do Sr. Deco. Eles são muito gentis comigo e eu estava pensando. Você sabe, eu realmente não entendo, mas eu me sinto bem. E me senti bem melhor depois que eles me salvaram. Nos sentimentos? Sim. Bem, eu tive esses sentimentos e senti eles depois que eles me salvaram. Está tudo bem, meu amor. Não se esforça tanto. Leva o seu tempo. Quero fazer o que eles fizeram por mim para outras pessoas. Eu estava pensando que talvez algumas pessoas se sintam como eu, porque estão sozinhas. E talvez eu possa ajudá-las algum dia. Como o Sr. Lenino e o Sr. Deco ajudaram. Mas minha peculiaridade não deixa eu fazer isso. Ok, agora vamos falar sobre sua peculiaridade. É chamado de retroceder. Você quer saber o que vem à minha mente quando ouço seu nome peculiar? Bem, eu rebobino filmes e música quando os amo, para poder viver meu momento favorito deles novamente, porque me fez sentir algo significativo. Quando eu rebobino memórias em minha mente, eu vejo muitos bons momentos e me conforta quando estou triste. Se você rebobinar minha pele quando eu tiver um arranhão, você curará de alguma forma. Neri, Shiizaki disse a você que sua peculiaridade era uma coisa ruim por tanto tempo que você acabou confiando nele. Mas todos nós, todos os seus amigos, sabemos que sua peculiaridade é algo bom e gentil, sendo benevolente. Você sabe que Lemillion e Deku são as primeiras pessoas que se convencem disso. Então me diga quem você prefere ouvir: Shiizaki ou quem você admira e sabe que te ama? Eu prefiro ouvir Sr. Emílio e Sr. Deco e assim pensar que minha peculiaridade é um bem, meu vô benevote. Assim é melhor. É isso, senhorita Covende. Eu quero me tornar como eles. Eu tô muito feliz em ouvir isso. Vai ser uma longa viagem até que acreditem em você. Mas a gente tá aqui pra te ajudar. A sessão acabou. Quer comer algo comigo? Sim, eu tô com fome. Bom, então o que a gente vai provar hoje? Que tal umas fajitas ou uns crepes? Vamos lá!